Pode ir. Você é engraçadão mesmo, hein? Perdedor, hein? Você é engraçadão mesmo, né? Tinha que ser você pra bater na minha moto. Você bateu na minha moto, né? Bati não, só quis. Só quis? Só quis. Mas você vai ver a próxima vez. Quer revanche? Quero. Não pode gravar. Sai daí, gente. Para não gostar? Para.